É, é muito alto a parada, Sim. entendeu? Então, pô, o Bolsonaro hoje ele tem o domínio da, da, da Câmara. Ele, porra. E o Senado? Como que ele é? O, não, Senado, o Senado é o seguinte: o Rodrigo Pacheco ele é mais low profile, ele é mais tranquilo, entendeu? Ele é mais. É, é um cara, é advogado, ele não é metido na curriola, então ele fica mais panos quentes, sabe? Ele vai levando. Ele era contra montar a CPI que ele sabia que a porrada ia comer, mas ele foi para a televisão e falou ah, eu sou contra, acho que não é o momento, mas eu vou acatar o que o STF mandou. E o STF mandou eu instalar a CPI, está instalada a CPI. Agora é com vocês. E o pau tá comendo na CPI, violentamente, porque tá botando o dedo na ferida e mostrando. E a CPI com autorização total de lembrar, porque se o cara mente não, eu não falei isso não. Ah, não falou? Roda o VT. Aí o cara, igual o Osmar Terra hoje, o Osmar Terra ficou olhando pros VTs dele como se ele falasse: Meu Deus do céu, o que, que eu falei durante meses atrás? Porque ele falou que ia morrer duas mil pessoas, que ia acabar logo três meses depois, ia acabar a pandemia, que isso não era nada, né? Que, tanto é que ele influenciou a cabeça do Bolsonaro e o Bolsonaro passa a chamar de gripezinha, resfriadozinho, e daí eu não sou coveiro, nada posso fazer, não vou comprar vacina, isso vai passar, e é quem, quem, pega, quem pega Covid. É Marica, e mais um monte de coisa que vocês viram aí, que não é loucura minha o que eu tô falando não. aqui. Isso tá tudo documentado, tá tudo filmado, gravado, né? Então, é, esse é o clima de Brasília, cara, hoje, entendeu? Hoje a gente tem um, uma polarização entre esquerda e direita. O Lula é. é surpre... Independentemente o Lula está sendo absolvido de tudo que ele vinha sendo praticamente é, é, condenado. Mas, mais culpado. ou menos, né? Na verdade, eu acho que chegou a, esta, a estacar zero a investigação sim, novamente. Mas, porra, ele, ele, ele se torna candidato. Sim, sim. E aí, no momento que ele se torna candidato, meu irmão, ele, porra, ele virou um leão, entendeu? Então o Lula, o Lula deu uma crescida boa, entendeu? Eu, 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 tô, eu acho que sim, eu concordo com você nesse sentido, porque o Bolsonaro é tão ruim e a, e a esquerda tem. Não, não produz novas lideranças há muito tempo. E eu acho que nisso o Lula tem uma força. Sim. Mas eu acho que não dá para subestimar o quanto o povo brasileiro não vai comprar não, essa história sim, do Lula de novo, não. Sim, velho. Eu, eu também concordo com você. O que me deixa aflito é a tal da terceira via.